Meu Deus do céu, cara, que é isso? Só tem uma coisa pra dizer, bicho. Que é isso? Dá mais um ganho aí, ô Joel, por favor. Aqui do meu lado, bicampeão aí do GMC e finalista do Red Bull Freestyle MC Jack. Tamo junto. Ah, moleque, meu, prazer enorme, cara, enorme, enorme aí. Você aqui é, meu, sensacional, bicho, não tem nem o que falar, bicho. Tamo juntão, cheguei aqui e você lembrou da Warrior. Não foi melhor boas, foi o melhor boas-vindas que teve, meu. A gente voltou no tempo aqui, ele foi contando as histórias da Warrior, muito bom. Vamos, sensacional aqui, dando um toque pra toda a rapaziada aqui. Esse aqui, meu, pra quem não conhece, tá? MC Jack, ele que foi aí o bicampeão do GMC e finalista do Red Bull Freestyle, MC Jack. Aí, só falar mais ou menos... O que aconteceu nessa época, cara? Fala pra mim. Bom, hoje, meu, hoje, pra te falar a verdade, eu matei a minha vontade de voltar no tempo e tocar house. Porque, meu, a galera não sabe, eu que venho da história do hip hop, desde 1984, dançando na rua, junto com o Nelson Triunfo e o Caramba 4, dancei lá na 24 de maio. Se você não sabe, o meu nome tá eternizado entre a 24 de maio e a Dom José de Barros, que é o Marco Zero do hip hop paulistano. Meu, é? Nós estamos lá. Tá marcado, tá lá no chão. Quem for lá, meu, pode, meu, reparar. Então hoje, que, meu, muita gente que de repente associa MC Jack ao hip hop, pode ser que tenha tido uma surpresa. Não, é que a galera não sabe que durante muitos anos, por mais de 10 anos, eu morei em Blumenau, Santa Catarina, e eu tocava eletrônico, eu tocava house, foi o que tocou aqui. Pra falar a verdade, eu quero só aproveitar e já passar o playlistzinho que eu toquei. Deixa eu só dar uma geral, porque tem uma grande rapaziada aqui, mano. Tem uma rapaziada que gosta, né? Isso aí, ó, é... Lembrando, tocou. Aí, você tocou um negócio, você tocou todas as vertentes aí nos anos 90, né, cara? É, voltei aos anos 90. Então tocou Tridimensional, DJ Tragic, House Heroes, Steel Unlimited, Bar, Gala, Angelina, Twin Fingers, LGB, Climb the Wall, Los Locos, Melody MC, Molella, The Mover, David Morales, Abe Logic, El Team, DJ Frederick, Unconditional, Le Click, Culture Beat, Master Boy, Ice MC, Venga Boys e Antifunk. Meu, 24 músicas em uma hora. Foi agora hora. Fala um negócio pra mim, bicho. Da onde vem toda essa influência aí, bicho? Fala pra mim. Cara, é o seguinte, eu sempre fui muito curioso, meu, no mundo da música. Então, pra mim, nunca teve fronteiras, mesmo eu vindo na minha essência da Black Music. Eu venho da época de James Brown, Parliament, essa rapaziada toda. Mas nos anos 90 eu enveredei pelo house, que nada mais é do que uma releitura das Donna Summer, que a gente ouvia, dos Queen the Gang. Então o house, pra te falar a verdade, ele é tão dançante quanto o hip hop, no meu modo de ver, entendeu? Então é uma linha de som, cara, que eu gosto, eu curto e eu toco. É isso que é sensacional, né, cara? Meu, é como ele tava falando, pra todo mundo que conhece o Jack aí, na época de 24 de maio, naquela época da Black Music aí, do rap aí, de todas aquelas vertentes ali, né, meu? De repente, o Jack numa outra versão, né, entendeu? Aí, vestindo a camisa do canal DJ aí, numa outra roupagem, meu, sensacional, muito legal mesmo, tá? Lembrando aí, a gente lembrou velhos tempos, na época de Warrior, aquele negócio todo, meu, foi sensacional aí. Dando um toque pro Boca, o Boca tá conectado aí, tá? Uou, e aí, Boca? O Boca tá conectado, Adriano conectado, toda a rapaziada aí conectado, curtindo de montão aí, mas foi sensacional. Dando um toque também aí, quais são os próximos campeonatos e projetos, tá? Olha. De seu, né, aí, daqui pra frente aí, o que vai estar rolando aí? Bom, eu tô inscrito em dois, três campeonatos, que é o Quartz que vem agora,
tem o eliminatória dia 20, segunda-feira, na Matilha Cultural, às 8 da noite. A primeira eliminatória é dia 13, segunda-feira. Quem quiser, Matilha Cultural, lá no Centrão. Não lembro o nome da rua, mas a galera sabe aonde é. E dia 20 eu estarei lá, 10 DJs, que acho que eles vão tirar 2 ou 3. Pauleira o negócio. Mas eu tô treinando pelo fato de, meu, da cultura do DJ de, meu, de performance não morrer. Eu acho muito importante a gente ter uma cena dos caras que fazem squash e o caramba. Então eu tô nessas, além do meu lado competitivo, eu tô mais pelo lance de, meu, de falar, meu, isso aqui não pode morrer, não. Eu tô com 46 de idade e a mão continua legal. Eu vou lá competir. Eu quero só aproveitar, já que eu vi um nome ali, André Henrique Bans, DJ Golden. Um aluno meu lá de Blumenau. Esse menino é tão virado no Jiraya, que ele tá trampando na Microsoft lá no Canadá. Meu, sensacional. Golden, é nóis, tamo juntão. Eu liguei a ideia que você falou pra mim hoje. Tamo juntão. Acácio, eu curti tua página hoje. Sensacional. Meu, ó. O Kleber, o DJ Selminho, o Adriano, o Alexandre da Daniela, o Marcelo Gonçalves, o Robson, Raposo Scratch, tamo juntão aí, ó. O Rodrigo Digão, e aí, mano? Branco, José Roberto Stella, Simone Nobre, o Acácio, que eu já falei, Robson Batista, Luciano Mal, Fábio Reis e o DJ Gelson Prado, que é nervoso nos anos 90. Gelson, é nós, tamo juntão, mano. Meu, sensacional, esse é o cara, humildade em pessoa, não dá. Eu que já conheço o Jack já de outras vertentes aí, desde a época de 24 de maio aí, tá junto com a gente aqui no canal DJ, prazer enorme aqui, fez a galera dançar, fez a galera passar mal ali embaixo ali, cara, que foi, meu, foi da hora, não tem nem o que falar, né, bicho? Aí você vai e me manda uns scratchinhos aqui, só pra mostrar como é que era, né, bicho? A gente gosta, né, meu? A gente não pode deixar de fazer assim, como eu gosto daquela brejinha aqui, porque o pessoal me tratou muito bem. DJs, venham para o canal, porque aqui é muito legal, o pessoal trata muito bem, viu? Muito bem, eu quero morar aqui. É, cara, meu, o convite já tá feito, quando quiser voltar é só, meu, marcar, volta aqui, vamos fazer de novo, se quiser trazer os vinil, vamos fazer no vinil aí pra mostrar como é que era, tá? Vamos sim. Vamos armar um esquema aqui, vamos colocar os tocadiscos de lado aqui, vamos mostrar como que era o GMC, tá? Esse cara que foi bicampeão lá, mano, vamos mostrar como é que era, vamos mostrar pelo menos meia horinha. Não tem o menor problema. Só pra mostrar só como que era, rapaziada. Só lembrando, GMC, nós tivemos GMC esse ano 2014 na organização Rune Yoyo, que pegou o campeonato pra fazer de novo, junto com o DJ Pogo, que é lá de UK, está morando aqui, e o nosso atual campeão foi o Eric J, que foi representar a gente. Mais um ano ainda não deu, mas a gente tá nessa torcida grande. DJ Eric J, você é monstro, nego. Torço sempre por você, por levar a arte do, meu, dos tocadiscos, meu, além. O neguinho é zica demais. Eu adoro você, nego. Cara, isso que é importante aqui, a gente traz a rapaziada aqui, né? Já trouxemos aí grandes nomes aqui, uma rapaziada de peso mesmo aqui. E, meu, de repente, um cara que representou o Brasil lá fora, que nem MC Jack. Ah, eu tenho a fita do GMC. E, meu, sensacional, não dá, meu, totalmente sem palavras, já acabo ficando meio emocionado, porque, meu, não dá, não tem como. Mas cara. Porque aquele tá um negócio assim, né? A gente começou, que nem a gente tava comentando aqui, eu e o Joel, a gente começou lá atrás, na época de frequência, FM, o que você tava tocando. A gente começa, passa um livro na nossa frente aí, do que a gente era e o que a gente hoje tá transmitindo pra rapaziada. Naquela época, sem recurso nenhum, e hoje com pátia recurso aqui e grandes nomes que vêm pra cá, é uma rapaziada que vem mesmo e gosta e curte e continua levantando essa bandeira aqui e, meu, a gente vai pra frente sim. E hoje ele também é nosso convidado lá no Mavá, cara. Hoje ele vai estar lá no Mavá. Ele vai estar lá no Mavá também fazendo aquele setzinho. Deixa eu só aproveitar, agradecer muitíssimo ao Murilo. Porque, mano, foi ele que me fez o convite pra estar aqui. Fez o mó corre. Ele, o Ban, que tem, meu, uma iniciativa sensacional de manter a cultura viva, de poder abastecer os DJs com equipamento, com agulha, com shell, toca-disco, mixer e tudo mais, e não é fácil. Não é fácil. A gente veio hoje conversando e os caras estão lá de resistência.
Então, DJs, quando puderem, vamos fazer uma comprinha lá com o Pan, vamos lá, né? Vamos, né? Vamos dar uma ajuda pro rapaz também, que ele tá legal. E eu quero aproveitar o espaço, eu não posso deixar de falar também, eu quero mandar um forte abraço muito grande pro DJ Nedu Lopes, que ele tá, meu, foi ele que organizou esse ano, teve, meu, na mão dele, o Red Bull True Style. Quem ganhou foi a DJ Sinara, e a DJ Sinara, ela foi pra final do Mundial, mantendo a nossa, meu, já teve lá o Nedu Lopes várias vezes, você é monstro também, nego. DJ Marquinhos Espinosa, você é monstro também, nego. DJ Sinara, um beijo pra você, arrebentou no barato lá. Só deixando o convite que ano que vem, 2015, como é uma nova proposta, o Red Bull True Styles tá aí, meu, de olho em vários DJs aí. Então, meu, DJs, existe mais um campeonato pra vocês poderem entrar, além de DJ MC, Quart. Ah, eu também tô no Hip Hop DJ, que é a organização do X. E o campeonato Quartz, que tem ótimos prêmios. Tem um Honey 62, pra você ver, o primeiro lugar. O segundo lugar é um par de toca-discos. E o terceiro lugar é um Mac Pro. A organização desse evento tá sendo do meu amigo KLJ, meu professor. KLJ, você é monstro. Grande Klebinho aí, grande Kleber, KLJ aí. O Hip Hop DJ tá na organização do X, os mano, pô, as mina, pá. É, isso aí, apelidado X. Bom, negócio é o seguinte, a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal. Daqui a pouquinho a gente tá lá no Mavá, tá? A partir das 23h30, lá na rua Airi, número 16. O Jack também tá indo pra lá junto com a gente aí, trazendo aquela coisa bem legal pra vocês curtirem, beleza? Lembrando um toque também que amanhã a gente faz um flashback do bem aqui na rua Joaquim de Ornelas. Tá, a gente faz um flashback do bem na rua Joaquim de Ornelas. O preço é R$10 para homens, tá? É só trazer um brinquedo em ótimo estado. Lembrando que a gente vai arrecadar todos esses brinquedos aí. No domingão a gente vai estar levando numa instituição de caridade aí para fazer a galera, a molecadinha aí, feliz. Beleza, Jack? Muito bom. Só deixando os meus contatos para quem viu, quiser trocar mais ideia. Jackson Moraes no Facebook e também não sei mais nada que a gente tá fechando, só deixamos um recado, vendo o Corcel 73 em bom estado. vamos que o som não pode parar. Muito obrigado, tamo juntão, galera, valeu! Bom, daqui a pouquinho então tem um próximo convidado aí, eu não sei quem vai tocar agora, não sei se já chegou o convidado já tá por aí, não, próximo nos toca-discos, DJ Christian Pinheiro, agradecendo toda a rapaziada que tá presente aqui no canal DJ, Burinha já tá por aqui também, forte abraço pra você, Bura, tamo junto. Beleza? Daqui a pouquinho tem Mavá também, a partir das 23h30. E o próximo toca-discos, DJ Christian Pinheiro, agradecendo a presença aí, DJ e MC Jack aí, meu, sensacional. Valeu mesmo, cara. Tá feito o convite. Quando quiser voltar, a gente vira os toca-discos aqui e vamos fazer aquele away, mano. Como eu sempre escrevo no Facebook, a galera sabe, tamo junto e mixado na cena. Esse é o MC Jack, beleza? Após os reclames... Uau! Após os reclames, cara, tá? Tem DJ Christian Pinheiro, o gato, vamos lá! A festa mais esperada do ano tem dia e hora. Sexta, dia 10 de outubro, no Mavá Bar tem. Sexta, Flash, canal DJ. Os DJs do Sexta Flash, Christian Pinheiro, Ido Mix e Fábio San, tocando os clássicos de todas as décadas. O melhor do flashback, flash house e os hits que marcaram os anos 70, 80 e 90. Pra você dançar e curtir. Sexta, dia 10 de outubro, no Mavá Bar tem. Sexta Flash, canal DJ. Lista VIP até a 1 da manhã. Mavá Bar, rua Airi 16, Tatuapé. Esquina da Radial Leste, entre o metrô Tatuapé e Carrão. Informações ligue 2092-6000. 2092-6000. É sexta, dia 10 de outubro. Sexta. Você não pode perder. Último sábado. Ao vivo. Friends of canal DJ. Os DJs residentes e seus convidados mandando um set após o outro, sem intervalos. Direto. Friends of.
Friends Off Canal DJ. Todo sábado, ao vivo, aqui. Canal DJ. Canal DJ. Canal DJ. O som que você vê. Canal DJ. Canal DJ.